Você é o Medjay de Siwa? Pelo que sei, os Medjay deveriam proteger o faraó, não é? Eu não sirvo a faraó nenhum. Está vendo isso? Eu sei ler o meu nome, né? Vamos achar você. Cuidado ao dormir. Vamos te pegar! Dormir? Eu não durmo. Eu só espero. Nas sombras. Vou matar todos vocês! Todos os que respiraram o ar de Siwa naquele dia! Você matou meu mestre e me abandonou à morte! Isso foi um erro! Seu mestre era um assassino! Eu jurei ser o protetor dele! É uma questão de honra! Eu sou o Medjay de Siwa! Então você é um oponente digno! Vou vingar o meu mestre, Hunter! Você morrerá nesse lugar ermo, sem ninguém! Você é ágil, Medjay, mas eu sou poderoso! Será um orgulho ter lutado contra o último Medjay. Uma arma quebrada não vai te salvar! Este lugar será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua! Aceito uma trégua. Você não é o dos que jurei matar. Questão de honra! Essa é uma luta até a morte! Que seja! Ah! Oh!
Anubis te aguarda. Nek, não tem saída. Não tem apoio. Preciso achar o caminho para outra sala. Deve ter uma abertura para os escaravelhos. Isto deve ter sido construído séculos e séculos atrás. As riquezas dos antigos.
Lá em cima. Luz! Essa parede. Soldados. Mas é claro. O que foi isso? Peguem ele! Porra! Rapsacla! Cuidado! Não me diga! Você vai estar. Não vamos deixar tudo. Acho que fez novos amigos. Armavam uma emboscada. Foi bom ter vindo te receber, hein? Quantos meses? Olha só essa barba. Já faz quase um ano, meu amigo. É bom dar uma saída e lutar. Fiquei sem praticar. Em Siwa, quem não se prostra aos soldados pode acabar morto. Ou pior. Eu matei um daqueles mascarados. A garça. Faltam quatro. Vem. Você andou bastante. Tem que descansar. Ah, não. Não vou. Não até colocar as tripas dos mascarados para cozinhar, né? Deuses, senti saudades. Cadê o seu camelo?
Aí está você. Vamos, Sammy. Como você tem passado desde que fui embora? Tem sido difícil, Paek. Sem você, os aldeões esperam que eu mantenha a ordem. Mas os soldados... Não é por que ficar aqui. Vamos! Uou! Hiá! Uou! Ha! Melhor irmos logo, camarada. Uma guarnição em Siwa? Uou! Você parece uma tartaruga. Uou! Ficar aqui. Vamos! Ptolemeu quer a região toda sob controle. Fiz o melhor que pude para evitar problemas aos aldeões. Gostaria da sua ajuda. Farei o possível. Mas não se esqueça. Eu estou atrás da minha própria justiça. Sabia que podia contar com você, Senni. O que aconteceu aqui? Os soldados da guarnição são brutais. Se acham que um aldeão está mentindo, eles queimam a vizinhança dele. Ou pior... Bem-vindo, Vark. Siwa sentiu sua falta. Uou. Vocês devem tudo o que têm. Devem seus campos, seus bens, seus filhos. Até suas próprias vidas, a sua alteza, o benfeitor. Oh, vai, decision, Gere. Você parece uma tartaruga. Os aldeões perderam o ânimo de viver. Desobedece Medunamon, sacerdote do faraó. Nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes. Cidadãos de Siwa, vejam o que acontece com quem desobedece Medunamon, sacerdote do faraó. Nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes. Ninguém no Arrat pode fazer nada sem ser questionado, ameaçado, cobrado ou espancado. Todos aprendemos a sempre obedecer e abaixar a cabeça. Você vê como é. Vamos evitar chamar atenção. Você vai para sua casa? Eu não tenho nada lá. Me fale sobre o Ibis. Vai entrando.
Descanse, amigo. Tem sido um dia difícil. Eu não pretendo descansar. Eu tenho que estar preparado. Hepzibah! Hepzibah! Outra vez os soldados! Bayek! Rábia! Minha Rábia! Estive preocupada com você. Você me conhece, hã? Deve se preocupar. Ah! Olha pra você! Cortes, batidas... Estou bem. Sente-se! Por favor! Sente-se. Vou cuidar disso. Ah, você não muda. Você e Aya, eu sempre cuidei de vocês dois. Acobertava-os de seus pais. Os tempos mudam, mas em você eu posso confiar. Pelo sono de Osiris. Achei que não fosse mais acordar. Rábia cuidou de mim e eu acabei... Te deixei dormir. Preciso estar descansado para ir até Medunamun. Na verdade, amigo... Um arco novo? Pode experimentar. É melhor acertar direto na cabeça. Tem mais munição no porta-flechas ali. Um dos bonecos é mais resistente que o outro. Não deixe que ninguém saia com vida dessa casa. Hepzibah! Só viemos conversar. Nomarca Hujek foi assassinado. Seu amigo, o Medjay, pode estar envolvido. Apareça, se quiser limpar o nome dele. Prepare uma emboscada. Nek! Vão achar as cartas e queimar a minha casa. Vou ser executado. Não se preocupe. Eu vou cuidar disso. Cuidado! Que foi isso? Quem tá aí? Discretamente. Ele tá muito perto. O quê? Agora vamos aos outros. Ele vai ter uma surpresinha. Não precisa ter medo. Não deixe os corpos deles estão à vista. Vou dar a volta por trás deles. Pelo amor de Ra, não podemos deixar que queime a minha casa também, Bayek. Não podem atacar nós dois. Thank you.
jurar que tem alguma coisa aí. Ei, o quê? Então é isso. Obrigado, Bayek. Avisei que os Neckat e Edith não iriam querer saber. Não dá pra acreditar neles. É triste. Vamos subir. Vou te mostrar as obrigações do Medjay de Siwa. Todos os problemas de Siwa estão aqui. Eu tento ajudar a todos, mas é demais pra mim. Quer dizer que você não tem os poderes de um deus? Mas problema mesmo é o homem que quer matar. Medunamun. Todos tinham esperança quando ele veio. As coisas só podiam melhorar. E logo descobrimos a verdade. E bem... Temo pelo bem-estar da sua família, sacerdote. Vou levar eles para um lugar bem mais seguro. Aquele é o homem que vai enfrentar. Eu vou encontrar e matar ele. Medunamun é bem mais poderoso do que parece ser. Está cercado pelos melhores soldados. Não me importo. É suicídio. Você precisa ficar mais forte se pretende assassinar aquele merdinha. Pelo menos use uma armadura melhor. Isso eu mesmo sei fazer. Armas é que são mais difíceis. Soldados recolheram todas o vilarejo. Eu vou falar com o ferreiro. Sim, Benip com certeza pode te arranjar algo. Ou Senu pode ajudar a achar o que precisar. Senu? Senu está viva? Olha quem está vindo. Senu, menina. Em boa forma. Rabia cuidou bem dela. Eu tenho que agradecer. As pessoas clamam por ajuda, Bayek. Te ajudam se ajudar elas. Eu entendo.
Preciso caçar e pegar couro. Aquele é Bayek, o Medjay? Bayek, cuidado! Se o ar é um lugar perigoso. Você voltou. O que aconteceu com a sua oficina? Esses soldados filhos da puta. O capitão do Ptolemeu me viu fazendo uma espada e me acusou de ser um rebelde. E ele não errou. Pegaram minhas ferramentas! Ah, malditos. Se o ar inteira precisa de um ferreiro, até eu. Não posso te ajudar, Bayek. Não até pegar de volta o martelo e a tenaz e aquele capitão feio igual Apep parar de me encher. Onde eu posso achar esse capitão com suas ferramentas? No pé das colinas ao oeste daqui. Acampamento Chatche. Vou trazer as ferramentas e dar um jeito no capitão também. As coisas do BNP estão no acampamento Chatche.
E o capitão que está por trás disso? Ele está no acampamento Chet. Ptolemeu. Ele trouxe muito sofrimento a todos nós. Papo, você achou? Posso ter de volta? Thank you.
O que foi isso? Ferramentas. Thank you.
Essa é pelo meu amigo. E isso é tudo. O PNP vai ficar feliz com a notícia. Position, get it. Graças a Amon-Ra, Bayek está de volta ao Oásis. Bayek, como foi lá? Suas ferramentas. Aquele capitão nunca mais vai voltar aqui. Enfim, posso reabrir a oficina. Muito obrigado. De nada. Achei essas armas que tinha escondido dos soldados. Por favor, escolha uma para você. Vá em frente, escolha uma. Todas têm o mesmo valor. Esse arco usa uma corda especial. Não é tão forte, mas dá para tirar bem rápido. Obrigado, meu amigo. Volte sempre que quiser, Bayek. Saudações, Senny.